bem, gente, me encontro aqui no Ilustríssimo e hoje você vai conhecer mais do que um produto, 2 em 1. Rinodê, uma revista que está sendo lançada aqui em Belo Horizonte para todo o Brasil, e essa empresa que vem de pai para filho e tem uma história muito bacana, em sintonia com a estética, com a beleza, que é o mais cobiçado por homens e mulheres, não é essa isso? Autoestima, né? Essa questão da autoestima. Não. Bom, Paulo, obrigado por você estar aqui junto com a gente. Pra gente é muito... Tô muito feliz. Uhum. Muito feliz de estar aqui hoje comemorando mais um super dia para nossa empresa. Hoje é o dia do lançamento da nossa revista. É o número 0. Bom, vamos situar, paralelo, antes da revista, o que, que é o produto e a quem que ele abrange e para quem que ele é destinado. É uma empresa 100% brasileira, fundada pelos meus pais, começou na garagem de casa... Nós somos essencialmente uma empresa de cosmético. Uma empresa de cosmético e nós somos apaixonados pelas pessoas. Então a gente entrega cada dia mais um produto melhor, uma oportunidade de negócio melhor. Somos uma empresa de gente muito feliz. É isso que a gente tem feito há 28 anos. São Paulo para o mundo. São Paulo para o Brasil inteiro hoje, né? Brasil inteiro hoje, nós temos aí aproximadamente quase 300 franquias em operação, 650 mil consultores, entendeu? Os consultores são aqueles que chegam de porta em porta. Exatamente, são distribuidores, consultores mesmo que pegam um produto, como minha mãe começou, com um catálogo na mão, um produto. Mas a revista, o que, que ela vai levar? Ela vai levar os produtos, como também conceitos de beleza, de estética? Ela está levando tudo, é número 0, é o lançamento, a primeira revista nossa. Então está contando a nossa história, está contando quem somos, está falando dos nossos produtos, está mostrando os nossos líderes, está mostrando a nossa proposta de trabalho. E estamos aqui hoje em Belo Horizonte, porque nesse final de semana tem o nosso evento Rinodê Fest, que é um evento regional feito aqui em Belo Horizonte, mas vem gente do Brasil inteiro. Nós estamos no Expo Minas, 21 mil pessoas. Brincadeira, cara. É, 21 mil pessoas. Feliz, tá com os olhos brilhando aqui. Muito, muito feliz. Muito, e por que Belo Horizonte para sediar esse evento? A gente tem feito esse evento de uma forma, a gente tem feito rodízio em nossas principais... Itinerantes. É, nossas principais cidades. Seguramente, o nosso maior mercado depois de São Paulo e Rio é Minas Gerais, e Belo Horizonte é um lugar muito, muito, muito especial. Um público essencialmente feminino ou não? Não, não, não. Você vai ver aí, depois você vai dar uma olhada nas imagens, na nossa festa, você vê que nós temos muito casal. O que é legal é exatamente isso, que a Rinodê é de família. Então a família se envolve, o casal se envolve, a mulher se envolve, o homem se envolve, e o nosso produto vai desde shampoo até creme para os pés, passando por maquiagem, tratamento corporal, tratamento facial, perfumaria. São quase 450 itens do nosso catálogo. Parabéns para você, né? Tudo de bom. www.rinodê.com.br. Prazer. É isso. Parabéns. Aí. Vai para sua festa. Valeu, são, pessoal. São quantos convidados hoje aqui? São a família hoje. Aqui é a família, e hoje é só, agora no coquetel de lançamento da revista, só top liderança. Okay. Triplo diamante acima, nós vamos ter aproximadamente aqui umas 350 pessoas. Parabéns. Obrigado, querido. Você. Parabéns, aproveita obrigado. Você também, viu? Você é muito bem-vindo. Bem, eu tenho o prazer de conhecer aqui a dona Adelaide e o Francisco, que começaram com essa história, e ela me corrigiu, acentuando, Rinodê. E significa o quê? Dentro do túnel do tempo, nós vamos falar agora. É uma palavra oriental que quer dizer sol nascente, nascer do sol. E eu tenho uma intimidade muito grande com o sol, eu acho o sol tudo, sem sol a gente não vive. Então por isso que nós escolhemos esse nome para a nossa empresa e para a nossa equipe de vendas. E começou há quantos anos atrás? Há 28 anos atrás. 28. E vocês começaram juntinhos, os dois? Começamos juntinho lá na nossa casa, trabalhando dia e noite para chegar nisso aqui, graças a Deus, muita luta. Como é que foi esse início? Vocês faziam o produto em casa? Como é que era isso? Antes de fundar a Rinodê, eu e ele, já havíamos trabalhado numa empresa de venda direta de cosmético. Tá. Lá nós formamos uma grande equipe de vendas. E por não confiar na continuidade da empresa, resolvemos montar a nossa própria empresa. A gente já tinha uma fábrica de cosmético, havíamos comprado uma fábrica de cosmético para poder fabricar o nosso produto. Mas como a fábrica era muito pequenininha, nós iniciamos esse trabalho da Rinodê dentro da garagem da nossa casa. Atrás de um grande homem, uma mulher à altura, mais alta, ou vice-versa? Como é que é isso, professor? Eu acho que realmente essa tese é verdadeira. Mas se não tiver o ombro a ombro, a gente não vai a lugar nenhum. E nós trabalhamos junto
todos esses anos. Tem que ter realmente dado um grande homem, uma grande mulher, um grande ombro, uma grande administradora que é a Adelaide. Se ela não tivesse do meu lado e eu do lado dela, não teria acontecido nada disso. Agora, a continuidade, o filho está aí e hoje essa mega empresa aí é digna de orgulho, né? Sim, com certeza. Essa empresa, ela está pronta para muitos anos. Porque além da gente ter preparado uma grande empresa, nós preparamos também grandes filhos, grandes administradores. Nós temos 4 filhos e eles tocam a empresa. Eu e o Francisco, hoje, a gente fica mais no conselho, na administração, no carinho com a rede. Porque a coisa mais importante da Rinodê, produto, sim, história, sim, 28 anos de luta, sim, mas o mais importante é a rede. Uhum. O mais importante são pessoas. A Rinodê, ela veio para mudar a vida, a minha vida, a vida da minha família e a vida das famílias brasileiras e futuramente lá fora, viu? E só complementando o que ela disse, nós viemos para fazer a diferença no Brasil. Nós estamos contra tudo o que está acontecendo no país. Nós estamos mudando a vida de pessoas. Então você que está ouvindo, que vai ver essa matéria, pode acreditar, nós vamos mudar o Brasil, vamos mudar a vida das pessoas. É isso que a gente está precisando, isso dá vontade de trabalhar e acreditar cada vez mais nesse país. Belo exemplo, parabéns para vocês, para essa grande família. E só muito obrigado. Para finalizar, aqui nós somos uma família. A missão da Rinodê é realmente mudar a vida, é dar oportunidade às pessoas de mudar de vida. E tem muita gente mudando de vida. Tá? Muito obrigada. Obrigado a vocês pela lição de vida aí e que vale para todos nós aí. Obrigado. Filha de peixe, peixinho é. E é o caso da Cristiane, que é um nome diferente, mas é a marca, você dizia exatamente, da sua mãe. Sim. Que sempre criando, sempre também passando esse DNA. E dentro da sua área, que passa por vendas, hoje você vai contar um pouquinho do projeto seu. Pérolas, é isso? Isso. Um produto direcionado para o mercado feminino, sobretudo? É, o programa Pérolas, ele nasceu da necessidade que nós identificamos de ter algo voltado para o empoderamento feminino. Então, nós criamos um programa de capacitação e liderança feminina, onde a gente treina as nossas consultoras para que elas também, além de serem excelentes vendedoras, mas elas serem líderes de pessoas. Porque a Rinodê não é uma empresa de gênero, e sim, nós somos uma empresa de pessoas. Então, por que não ter também esse lado feminino como líderes, né? Mulheres no negócio? Afinal de contas, a Rinodê nasceu, como você disse, do poder e da criatividade de uma mulher. E a gente viu que nos últimos tempos, a liderança como um todo, ela era extremamente masculina. Então, falando, olha só, vamos criar um programa para capacitar e empoderar as mulheres Rinodê dentro do negócio Rinodê. Incluindo as meninas, né? Sim. Que são muito significantes para vocês. Sim, com certeza. Isabela, que é responsável hoje pela essa estrela da noite, né, que é a revista Rinodê. E a perguntinha básica, o produto saiu melhor do que a encomenda? Como é que é? Tá feliz? Olha, eu tô muito feliz, Paulo. Realmente o filho saiu melhor que a encomenda. É, foram 2 meses intensos de muita dedicação. É, a equipe trabalhou fortemente nesse projeto. É um projeto que não foi muito fácil de realizar, porque são pessoas de negócio e pessoas que a gente teve que conversar frente a frente para falar um pouco do que é o nosso negócio, né? O marketing multinível é peculiar, né? Não é o tradicional. É, e hoje nós estamos lançando, né, essa revista de sucesso. A proposta dela é criar um elo de comunicação, não só com consultoras, mas aquelas pessoas interessadas no produto, né? Isso mesmo. Na verdade, assim, além de ser um novo meio de comunicação com a nossa rede, com os nossos consultores, né? A gente fala sobre o mercado de cosmético, a gente fala sobre as tendências, sobre os reconhecimentos que esse mercado oferece, o marketing multinível, e a gente fala sobre os produtos, né? A qualidade dos produtos Rinodê. O Eduardo, a Cristiane diz que números com você. Os números não mentem, né, Paulo? Então fala aí exatamente para esse público mineiro, Minas está nos assistindo aqui, o
O que significa esse mercado para vocês? Sim. Primeiro que o mineiro é extremamente receptivo, a gente tem sempre, todas as vezes que a gente está aqui, a gente sente realmente um calor, uma forma de receber, de tratar bem o nosso querido paulista e todo mundo que vem de fora aqui no estado. Para a Rinodê, especialmente o mercado de Minas, tem uma importância extremamente relevante. Minas hoje, para a Rinodê, já é o terceiro maior mercado em faturamento, exemplo, no mês de agosto. Então, para nós é uma felicidade imensa realizar o lançamento dessa revista hoje aqui. Não é à toa, não é em vão. Não é à toa, não é em vão, é realmente pelo mérito do mineiro. E mais que isso, principalmente, realizar um grande evento, que vai ser o maior evento da história da Rinodê em 28 anos. Vai ser no Expo Minas, hein? Agora no Expo Minas, para 21 mil pessoas. Então, para nós é extraordinário. O que você acha que faz a identificação da mulher mineira? Como você, que empatia que é essa aí? Eu vejo claramente o seguinte, nós temos... Vale para as consultoras também. Para todas as consultoras e consultores. Nós temos, o nosso público é, eu diria que é quase 50-50. Porque nós temos toda a linha masculina também, com os perfumes, uma linha de tratamento para o homem. É um segredinho, mas a gente vai lançar uma linha de tratamento exclusiva aqui nesse final de semana para o homem também. E toda a linha de make-up, né, que é fundamental. A mulher hoje em dia, cada vez mais, especialmente a mulher mineira, que é uma mulher vaidosa, que se cuida, realmente com a linha de make-up, hoje para nós é uma das linhas que mais cresce, além de todas as linhas de tratamento, de cosmetologia, e como a nossa linha de perfumaria, que é uma linha também excepcional, enfim, a gente tem recebido inclusive prêmios aí por outros órgãos, isso só vem a validar ainda mais a qualidade dos produtos.